Um abraço para você de Sete Lagoas, de todo o interior das Minas Gerais. Com muito prazer, estamos entrando no ar ao vivo, mais uma edição do programa Tempo Esportivo. Hoje, sexta-feira, 3 de junho de 2022. Programa que você também assiste em horários alternativos, em reprise, na sexta, às 7 da noite, também no sábado, em vários horários. Tempo Esportivo é uma parceria da TV Sete Lagoas, que está sintonizada, pode ser sintonizada no canal 8 da Claro, e também em parceria com as redes sociais do site setelagoas.com.br. Vamos juntos nesta sexta-feira. Hoje tem Série B. Aliás, esta décima rodada do Campeonato Brasileiro da Série B já começou. Ontem tivemos a vitória do novo vice-líder, hoje tem o líder, o Cabuloso, lá no Paraná, e amanhã tem o Tombense em casa para tentar fugir da zona de rebaixamento. Nós vamos falar também do jogo do América contra o Cuiabá neste sábado, abrindo a nona rodada da Série A, e do jogo dos líderes, domingo em São Paulo, Palmeiras e Galo. Keno está de volta, hein? Para... Eu não sei se ele começa jogando, se fica no banco, tomara que ele seja mais uma boa alternativa para o técnico Turco Mohamed. E as declarações do ex-atacante do Galo, Diego Costa, hein? Falando que a ducha da cidade do Galo parece um negocinho assim, ó. Só uma gotinha d'água. Tem que estar uma confusão. Parece que o homem está querendo realmente ficar na mídia, né? Vamos saber daqui a pouco aí do nosso convidado o que ele pensa disso. E vamos falar também de loteca. Vem aí o concurso 999. Comentarista do Tempo Esportivo, Renato Fonseca, o pai da matéria. Amanhã tem módulo 2, Renatão. Jogo pro Democrata amanhã é vida, mas também pode ficar perto da morte. Vale do Aço amanhã vai tremer, hein? Jacaré precisa do resultado. E todos esses jogos também do Brasileirão. Grande abraço para você. E, como você disse, o Democrata vai para o Vale do Aço, vai jogar contra o Ipatinga lá. Vamos falar daqui a pouco, Pedreira, o Ipatinga vindo uma vitória de 4-1 contra o União Luziense, que ganhou do Democrata, né? Não podia perder esses pontinhos aí do União Luziense. Mas é assim mesmo. Vamos lá, vamos. O empate lá não é um resultado ruim. E final de semana promete, do jeito que a gente gosta, né? Democrata, América, Cruzeiro, Atlético, Pedreira, jogo de gigantes, Atlético e Palmeiras, mas. Tomara que o nosso Democrata volte de batinho com resultado positivo para presentear o torcedor que foi no campo quarta-feira, encheu a arena, está de parabéns o nosso torcedor. Para a última rodada, vamos repetir, ou até aumentar esse público, ó. Muito bom, linda festa na arena quarta-feira, viu? É, realmente, bacana, o torcedor tem abraçado o Democrata cada vez mais. Olha, participe do Tempo Esportivo. Mande aí o seu recado, a sua sugestão, a sua crítica. O nosso WhatsApp está liberado. É importante que você saiba, nós estamos ao vivo sempre às 11 da manhã, com reprise diariamente às 7 da noite. O nosso WhatsApp, 31-DDD de Sete Lagoas, 999-86-5732. 999-86-5732. Depois do intervalo, estaremos de volta com a sequência do Tempo Esportivo. Segura aí. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência.
acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Apresenta Baile dos Namorados, com Brasil 70 Show, o baile mais tradicional de Sete Lagoas, de volta no Clube Náutico, dia 12 de junho, uma noite inesquecível para você curtir com seu amor. Brasil 70 Show, 52 anos de tradição, história e muita emoção, de volta no Clube Náutico. Reserva de mesas no clube, informações 31992216251. Realização Brasil 70 Show e Santiago Produções. Apoio Clube Náutico e TV Sete Lagoas. O Brasil é um país continental. São 8.510.000 quilômetros quadrados de área. Quase 8 mil quilômetros só de litoral. 26 estados e o Distrito Federal. 5.570 municípios, com mais de 213 milhões de habitantes. E só 1.563.000 quilômetros de estradas. Por isso, a urna eletrônica, simples, segura e rápida, é a estrada da democracia num país de 8.510.000 quilômetros quadrados e só 1.563.000 quilômetros de estradas. A urna eletrônica é o caminho e a democracia é a estrada. Sempre que você paga o seu IPTU, recebe benefícios que fazem de Sete Lagoas uma cidade cada vez melhor. Isso acontece porque o dinheiro do seu IPTU fica aqui em Sete Lagoas mesmo, garantindo mais qualidade de vida para todos. Pode ser na educação, nos serviços de saúde, em obras de mobilidade urbana e muito mais. Quem paga o IPTU melhora o dia a dia de todos. Confira condições especiais de pagamento no site da Prefeitura. IPTU. Você paga e recebe uma cidade cada vez melhor. Nós estamos de volta com o Tempo Esportivo. Ô, gente, é um prazer tão grande que a gente sente quando vai divulgar essas ofertas aqui do Supermercado Santo Antônio. Porque se tem uma coisa que eu gosto é de divulgar promoção para o povo. Eu não sou político, mas eu gosto da promoção. Por exemplo, essa aqui, ó. Ai, papai. Heineken 600ml. R$7,96. Tem rede mexer em Santo Antônio, não. Hashtag chora concorrência. R$7,96 a Heineken no supermercado Santo Antônio. Agora tem mais coisa aqui, ó. Biscoito wafer balduco de R$4 por R$2,99. Quer mais? Tem mais. Tem mais coisa aqui. Tem muita coisa na promoção para você. Tô vendo aqui até o uísque na promoção, rapaz. Tanta coisa aqui, refrigerante. Nossa Senhora. Ó, no Santo Antônio é o seguinte. Olha essa massa aqui, ô Renato. Você adora? Tô com as ofertas abertas aqui. Nossa, massa. Deixa eu pôr o óculos aqui. Massa flamboyant ninho. Aquele macarrão parece... Como é que chama aquele negócio? Véu da noiva, não? Cachos de ouro. Aquilo é fantástico. Fantástico.
É meio quilo, meu filho. Meio quilo. 5,12. 5,12. Hashtag concorrência berra. E temos aqui também o whisky Jack Daniels. Eita! De 170 por 139. Ai, hoje é dia de maldade com esses preços aqui. No... No Santo, você pode pagar em até 2 vezes os cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Ô, Renato, hoje pela manhã nós fizemos um programa, eu estou fazendo o Tempo Esportivo diariamente, né? Aqui da Rádio Eldorado. Da minha humilde salinha aqui, da minha mesinha, né? Eu boto aqui a parafernália e faço o programa de maneira virtual. Você, por exemplo, eu vejo que está aí na... em pré-médio, clínica médica, né? A gente ainda, a pandemia enfraqueceu bastante, graças a Deus, mas ainda, né, requerendo alguns cuidados, então, por enquanto, a gente mantém esse formato online. E hoje de manhã, aqui na Rádio Eldorado, né, toda sexta-feira, juntamente com o Wagner Leitoa, do site Sete Lagoas, toda sexta às 8 da manhã, a gente faz o programa Passando a Limpo, aqui no estúdio da Rádio Eldorado, transmite também nas redes sociais. E hoje veio aqui o secretário do Meio Ambiente, o doutor Edmundo Diniz, falando desses abalos sísmicos, terremoto. O camarada mandou mensagem perguntando se vai ter tsunami. O mar está a 600 quilômetros de Sete Lagoas e tem gente achando que vai ter tsunami. Só se for do córrego do Diogo que vai ter tsunami aqui. E aquela confusão, de repente, Renato, no meio da entrevista, um camarada manda a seguinte mensagem. Já sabemos o que está acontecendo em Sete Lagoas. Isso aí é a maldição do menino de 3 olhos. Que menino é esse, Renato Marques? Você que conhece tudo aí dos bastidores. Porque eu tenho comigo que todo ser humano, todo respeito, é claro, mas todo ser humano tem 3 olhos, né, Renato? Esse menino teria 1/4 olho, então é isso? Olha, Álvaro, eu também, então, agora fiquei curioso, vou saber, viu? Que... Primeiro, gostei, adorei do tsunami. É porque o mar está aqui passando aqui pertinho, é um perigo de um tsunami aqui. Nós temos o mar passando aqui bem do lado aqui, fazendo a véia para cá, vem muita onda, né? Mas tsunami, menino do esse negócio do 4º olho aí, gente, eu já ouvi de tudo. Já voltaram o buraco lá na rua Nessão Fosso, lá com Bela Vista, que vai afundar a cidade toda agora. O buraco era só um aviso. Falei, meu Deus do céu, o que está acontecendo? Mas tomara que isso acabe, né, senhor? Chega de sustos. Falar de futebol, né, gente? Vamos falar de esporte, nosso Tempo Esportivo. Vem aí a penúltima rodada da fase classificatória do Campeonato Mineiro do Módulo 2. Vou passar aqui os jogos deste sábado, às 15h, teremos as 2 primeiras partidas. Em Nova Lima, Coimbra e Bom Esporte. Em Betim, o líder Betim recebe o Tupi, que é o 3º colocado. E às 16h tem Ipatinga e Democrata no Ipatindão. Eita, no domingo, 22h. É, Renatão, tem que estar feio aqui. Domingo, 10 horas, Varginha e União Luziense. Esse jogo é em Varginha. A rodada continua na segunda-feira, 19h30 em Ubá, Aimorés e Uberaba. E na terça-feira, às 15h, em Juiz de Fora, Tupinambá e Nacional de Muriaé. É a penúltima rodada, Renato. E está tudo embolado o Módulo 2. E aí? Tempo que eu não vi o campeonato tão embolado assim. Onde até o primeiro, segundo colocado, no caso do Democrata, né, pode estar ameaçado lá pelo 8º. Então, uma derrota, uma vitória, é uma gangorra muito grande. Não pode cochilar de maneira alguma. Eu sinto muito 2 jogos que o Democrata perdeu o ponto, que foi a derrota lá em Santa Luzia para o União Luziense. Esse mesmo União Luziense tomou 4 de Ipatinga agora na última rodada. E esse empate em casa aqui, quarta-feira. O Democrata não é ter que ganhar de todo mundo, não, mas tem jogos que a gente via que o time, vê que o time é melhor. Né? Poderia ter saído com um resultado melhor. Mas, como eu disse, já está na briga, o importante é estar lá em cima. Hoje é o segundo,
da mesma forma que o democrata tem que preocupar, eles também têm que preocupar com o democrata. Então, o democrata está no mesmo nível dos outros. Não é aquele time dos últimos anos que a gente estava meio desacreditado. O time veio se encorpando, segunda, terceira, quarta rodada, veio numa crescente, e o grupo sente isso, a torcida sentiu isso. Então, tá no bolo, está na briga, um pontinho, isso era importantíssimo, pontuar lá empate, né, que não venha a derrota, um empate, a vitória nem se fala, já volta a classificar, mas trazer um pontinho de lá, vai jogar aqui na última rodada contra o Pindambás, com confiança, sem pressão, seria importantíssimo. Muito bem. Olha aqui, gente, eu tenho a classificação atualizada do Campeonato Mineiro do Módulo 2, faltando, portanto, duas rodadas para a gente conhecer os classificados, né, os seis que vão para a reta final, para o hexagonal final, e os dois últimos, que serão rebaixados para a segunda divisão. Neste momento, o Betim lidera com 17 pontos, está virtualmente classificado, e do Democrata para baixo, o bicho está pegando. Democrata tem 15 em segundo, Tupi tem 15, está em terceiro, o Boa Esporte com 14 é o quarto, o Varginha e o Tupinambás estão com 13 pontos. Esse é o G6. Betim, Democrata, Tupi, Boa Esporte, Varginha e Tupinambás. Quer dizer, o Tupinambás é o sexto com 13 pontos. Agora vejam só o drama desta rodada. Democrata joga neste sábado, 4 horas, Vale do Aço com Ipatinga. O Ipatinga, nesse momento, é o sétimo colocado. É o primeiro fora do G6. Quantos pontos tem o Ipatinga? 13 também. O Democrata é vice-líder com 15 pontos. E o adversário dele, que é o sétimo, tem 13. 2 pontos separam o segundo do sétimo colocado. Olha que loucura isso. O oitavo, que é o Nacional de Muriaé, tem 12, está coladinho também. E o nono, que é a União Luziense, tem 11. Todo mundo na briga. E aí você tem um campeonato à parte dos três últimos, lutando contra o rebaixamento. O Aimorés com 7 pontos, e já na zona de rebaixamento, Coimbra 7 e Uberaba 6. Eu não sei, Renato, o que o Paulinho Guará está imaginando, se vai colocar o time para frente, se vai colocar um time mais precavido, talvez buscando um empate, se já vai tentar resolver a parada lá no Vale do Aço. O Ipatingão, eu não tenho informações do gramado, mas já estive lá muitos anos atrás, em alguns jogos. O gramado era bom, hoje em dia eu não sei. É um campo grande, não vai haver pressão de torcida. Mas o certo é que o Democrata, na pior das hipóteses, tem que vir com um ponto. E você disse bem, o Ipatinga, na última rodada, jogou em Santa Luzia, goleou o União Luziense 4-1, e se você pegar a tabela aqui, ó, por exemplo, o Boa Esporte vai pegar o Coimbra, que está lá embaixo. Aí tem um confronto, Betim e Tupi, é um confronto direto. O Varginha, se ganhar do União Luziense, também se classifica. Tem o Tupinambás do Nacional de Muriaé, um vai tirar o ponto do outro, mas passa a ser uma rodada dramática, hein, Renato Fonseca? Perigosíssima, né? O Democrata vai encarar um Ipatinga confiante depois dessa vitória 4-1 fora de casa lá em Santa Luzia, mas, volto a dizer, está embolado, você mostrou a classificação aí, quem está com o oitavo com 12 pontos, o Democrata em segundo com 15, então uma vitória, olha bem onde vai encostar o oitavo colocado. Então é importantíssimo ter inteligência, ser inteligente numa rodada dessa, num jogo desse. Eu não acho entrar muito precavido, segurando, partindo do contra-ataque, porque depois você toma um gol e pode não conseguir empatar. Então o Democrata tem que jogar também. Tem peças que não tiveram tão bem no último jogo. O Cezinha, o Tito, o Rodinei. Esse quarteto junto com o Jefferson tem que funcionar. Então, o que eu peço é de jogar próximo do outro, a proximidade para fazer as jogadas, os laterais aparecerem. O Democrata tem que jogar, o Democrata não pode ficar acuado, se omitir, só esperando o Ipatinga. Aí é temeroso, aí eu acho que pode sofrer muito o Democrata. Mas, como eu disse, está na briga, tem time para ir lá em Ipatinga e ganhar o jogo. Né? O Democrata hoje é o segundo colocado. Então é jogar com inteligência, né? Não pode tomar bobo. Isso, o Democrata vai para duas finais aí. Então é o Ipatinga e depois o Tupinambás. O Tupinambás está lá embaixo com 7 pontos. É ter calma, porque tem o último jogo em casa ainda. É ter tranquilidade
para saber jogar. Vamos mudar de assunto, vamos falar de Campeonato Brasileiro da Série B. Nós estamos aí com a 10ª rodada em andamento. Essa rodada começou quarta-feira com o clássico lá em Maceió. CRB e CSA empataram em 0-0. A rodada já teve 4 jogos e 3 empates. Além de 0-0 para CRB e CSA, 0-0 também para Vasco e Grêmio. Os times lá da parte de baixo, né? Lá em Campinas, Guarani e Vila Nova empataram 1-1. E agora a Série B tem um novo vice-líder, né? Ontem, de virada, lá em Recife, muita chuva, né? Pernambuco está sofrendo demais com chuva. Mas mesmo debaixo de muita chuva, o Sport venceu a Ponte Preta por 2-1 e é o novo vice-líder da Série B. Hoje, dando sequência à 10ª rodada, às 19h, em Chapecó, Chapecoense e Londrina, 21h30 em Ponta Grossa, Operário e Cruzeiro. Amanhã, sábado, 21h30 em Novo Horizonte, Novo Horizontino e Sampaio Correia. Também 21h30 em Salvador, Bahia e Criciúma. Se o Bahia ganhar, ele passa o Sport e retoma a vice-liderança. Amanhã, 19h em Santa Catarina, Brusque e Náutico. E também amanhã, sábado, às 19h em Muriaé, para fugir da zona do rebaixamento, para tentar ganhar a segunda seguida. O Tombense recebe o Ituano. O Tombense está em penúltimo com 9 pontos. O Ituano está lá em 14º lugar com 10 pontos. Então, é uma briga direta ali na parte de baixo da tabela. Vamos ver aí, gente, a saída da delegação do Cruzeiro, a viagem para o Paraná, o jogo em Ponta Grossa, no interior do Paraná, contra o Operário. O Operário é um time que está ali também tentando se aproximar no G4. A gente tem imagens aí da saída, né, da delegação do Cruzeiro. Vamos mostrar e eu quero ouvir o Renato Fonseca. Cruzeiro, Renato, disparado, né, no G4, líder, 22 pontos, vem de 6 vitórias seguidas. Cruzeiro 22, Sport Vasco 18 e Bahia 16. E o Grêmio nesse momento é o quinto com 14. Se o Cruzeiro ganhar hoje, Renato, ele abre 11 pontos para o quinto colocado. Eu acho que nem o mais otimista dos cruzeirenses imaginava. Olha, Nação Azul. Fala, Nação Azul. Estamos começando um episódio novo. Vamos para a Ponta Grossa. Partiu Ponta Grossa. É nóis. Está sentado.
Fala Nação, preparação encerrada aqui em Curitiba. Seguir viagem agora, se Deus quiser amanhã, conquistar mais uma vitória aí no Brasileirão. Tamo junto. Santa Catarina. E aí, Renato? Nossa, Renato deu um... Opa! Dá para imaginar o Cruzeiro... Agora voltou. Dá para imaginar o Cruzeiro aí com uma formação de três zagueiros, mas propondo o jogo, Renato? Ou você acha que o Cruzeiro vai esperar o Operário? Não. O Cruzeiro tem time para buscar a vitória lá em Ponta Grossa. Vai jogar, deve jogar com os três zagueiros, sim, com a Rosa, o Zé Ivaldo. E é o que a gente tem visto. Vai. Sai muito pelas beiradas. Pode utilizar Pagninho, Jajá, tem o Edu. Então, ele tem opções. Ele tem boas opções. Voltando a jogar com três zagueiros, acha o time mais protegido. O Cruzeiro quase não toma gols, quase não sofre. Você não vê a defesa do Cruzeiro muito aberta. O último jogo ele fez isso com o Giovani Jesus, que ele não tinha o Zé Ivaldo. Ele deu uma segurada, aí entrou o Léo Paes pela direita, ele pôs o Bidu lá pela esquerda, soltou mais o time. Então, eu acredito que vai acontecer o zagueiro, sim, vai jogar com três zagueiros, para se soltar mais e buscar a vitória, que vai dar uma margem de ponto tranquilíssima para trabalhar, né? Até para optar outras opções, mudar esquema de um jogo para o outro. Então, quando a coisa está fluindo bem, Álvaro, tá tudo correndo bem. Quando a manteiga só cai para cima, meu amigo, pode mexer à vontade que dá certo. Renato, para fechar o bloco, neste sábado, 19h em Muriaé, briga na parte baixa da tabela, Tombense e Ituano. E aí, meu filho? Só um pontinho separando as duas equipes na tabela. É ganhar e ganhar. Apesar de estar jogando em Muriaé, não está em tombos, mas venceu o Bahia, é aproveitar agora. Vamos ver se embala, sai dessa parte de baixo aí, dá uma alavancada aí, dá uma crescida na tabela. Não pode, esse é jogo de 6 pontos. É jogo de deixar o adversário para trás e dar uma melhorada na tabela e para não se complicar. Vem muito jogo difícil pela frente. Então, o Tombense, com todo respeito a quem está lá embaixo, mas tem que pegar esses jogos aí e ganhar. Pode nem pensar em empatar. Intervalo, gente. E na volta, nós vamos falar da Série A, que tem América sábado e tem Atlético domingo. Segura aí que o Tempo Esportivo volta já. Se tem uma coisa que ajuda na vida, é aprender inglês de verdade. Mas num ano desse, como faz? Faz na Wizard. A gente faz dar certo e é hoje. Eu preciso aprender inglês para ser promovido, mas e tempo? Aprende virtualmente e ao vivo, de onde estiver e com os melhores professores. E quem tá sem grana e precisa recuperar o emprego, tem jeito? Negocie a hora. Na Wizard tem a melhor proposta para caber no seu orçamento. Vem negociar. Todo mundo tem um motivo para aprender inglês. E você tem os melhores para aprender na Wizard. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40.
próximo à escola do César. O Brasil é um país continental. São 8.510.000 quilômetros quadrados de área. Quase 8 mil quilômetros só de litoral. 26 estados e o Distrito Federal. 5.570 municípios com mais de 213 milhões de habitantes. E só 1.563.000 quilômetros de estradas. Por isso, a urna eletrônica, simples, segura e rápida, é a estrada da democracia num país de 8.510.000 quilômetros quadrados e só 1.563.000 quilômetros de estradas. A urna eletrônica é o caminho e a democracia é a estrada. A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se, eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Nós estamos de volta, juntos, ao vivo, com o nosso Tempo Esportivo. Deixa eu me falar aqui do Sacolão Center, gente. A Sandra, é Sandra, está sempre ligada conosco aqui. Frutas, verduras e legumes com os melhores preços de Sete Lagoas e região você encontra no Sacolão Center. Gente, são mercadorias que vêm fresquinhas da Ceasa todo santo dia. Então, quando a gente fala de Sacolão Center, nós estamos falando de preço baixo, nós estamos falando de qualidade, nós estamos falando de facilidade para pagar. Tudo isso no mesmo lugar. Porque lá, além de tudo isso, você pode pagar suas compras no Pix, cartão de crédito, até na transferência bancária, se você quiser, você não tem dificuldade nenhuma. Dá para pagar também. E tem o teleentrega, né? Em tempos aí de alta dos combustíveis, você de qualquer região de Sete Lagoas, você pode mandar o seu pedido através dos números de WhatsApp que vão aparecer aí. E aí, minha gente, sabe o que, que acontece? Vocês vão receber os produtos em casa com toda a tranquilidade. É o teleentrega mais ágil, mais prático da região. Visite o Sacolão Center. Sacolão Center, viva com mais saúde. Vamos falar do Campeonato Brasileiro da Série A. E em instantes, nós vamos trazer aí a entrevista com o volante Alan, do Atlético. Mas antes eu vou passar aqui a rodada, a nona rodada. Começa neste sábado, às 4h30 no Independência, América e Cuiabá. 7 da noite em Fortaleza, Ceará e Curitiba. Em Florianópolis, Avaí e São Paulo. Em Curitiba, Atlético Paranaense, Furacão contra Santos. 8h30 em Goiânia, o Dragão, o Atlético Goianiense recebe o Corinthians. Domingo, 11 da manhã, em Caxias do Sul, Juventude e Fluminense. 4 horas domingo, Misericórdia, Maracanã, Flamengo e Fortaleza. Allianz Parque, Sangue do Cordeiro, Palmeiras e Galo, valendo a liderança. E não tem ingresso mais lá também não, já vendeu tudo. Domingo à noite, 7 horas, Bragança Paulista, o Bragantino em crise, recebe o Internacional, que empata todo dia, é o time que mais empata no campeonato, é o Inter. E segunda-feira às 8 da noite, no Engenhão, Botafogo e Goiás. É a nona rodada da Série A. Mas vamos falar dos jogos dos líderes. Palmeiras, Atlético e Corinthians lideram o Brasileirão com 15 pontos. E domingo tem Palmeiras e Atlético lá em São Paulo. E o volante Alan vai conversar conosco aqui no Tempo Esportivo e falar, né, das dificuldades e da expectativa para a rodada do final de semana. Vamos acompanhar. Bom dia a todos. Como eu disse ontem, né, a gente sabe da importância do jogo. A gente tratou essa semana com muito profissionalismo, né, trabalhando em cima do Palmeiras. E a gente vai para lá para tentar vencer.
Bom dia, Alan, companheiros. Aqui é Vital Rádio em Confidência, Rede Minas. No ano passado, por exemplo, Alan, o Atlético se deu muito bem contra o Palmeiras. Não perdeu nenhum jogo, mas mesmo não perdendo, foi eliminado pelo Palmeiras na Copa Libertadores. Já se passaram alguns meses, são duas equipes que vivem momentos diferentes. Tem que dar para projetar desse jogo, pensando também naquele resultado, né? Que apesar de não ter sido uma derrota, ficou atravessado para muito torcedor, Alan. É, exatamente. Ano passado a gente foi eliminado aí por eles, então ficou esse sentimento aí. Mas a palavra se diz por si só, né? Ano passado. É passado, então vamos esquecer o que passou. Vamos viver agora o momento. Isso serve para os títulos que a gente ganhou ano passado. Ficou para trás, agora a gente vai reconstruir tudo de novo, né? E a gente vai para lá para tentar vencer, sem rancor, sem nada, mas para jogar nosso futebol, desempenhar nosso melhor futebol e tentar sair de lá com a vitória. Alan, bom dia. Cláudio Rezende, da Rádio Itatiaia. Eu queria que você falasse de como vocês estão fazendo aí no dia a dia, nos jogos, para suprir esse lado esquerdo. O Galo perdeu o seu lado esquerdo, o Keno e o Vargas se machucaram praticamente juntos, agora o Arana está com a seleção brasileira. Como que está sendo feito aí, porque era um setor muito forte do Galo, e como que vocês pensam para esse jogo também, né, contra o Palmeiras? Tô pensando até jogar do lado direito, né, tá saindo todo mundo ali do lado esquerdo, tô querendo ir ali pro lado direito, correr, pular minha vez, não, tô brincando. A gente sabe da falta que o Arana e o Keno faz, mas a gente tem jogadores de alto nível aqui também, que tá trabalhando todos os dias, para que essa oportunidade apareça. Então a oportunidade está aí, todos estão preparados e a gente vai lá e vai desempenhar nosso melhor futebol aí com quem quer que esteja dentro de campo, e a gente tem que sair de lá com essa vitória aí, porque a gente sabe que é muito importante. Bom dia, Alan. Lucas Bretas, do Super Esportes, prazer em falar contigo. Alan, em 2021 você foi peça fundamental do time do Atlético, né, que terminou o ano aí com vários títulos, sem dúvidas o ano mais vitorioso da história do clube, mas em 2022 muita gente que acompanha o Atlético tem citado uma evolução sua, dizendo que você está jogando ainda mais bola, cobrando vaga na seleção. Eu queria saber pessoalmente, Alan, de você, você enxerga essa evolução no seu futebol em 2022? E se a resposta for sim, qual que é o fator determinante para isso? Cara, então, o fator determinante é mental, né? Eu sempre converso comigo mesmo, todos os dias, para não cair no marasmo, no me acomodar, sabe? Eu quero para mim sempre estar evoluindo, em todos os sentidos, porque é minha profissão. Então, eu quero exercer ela da melhor forma possível. E aqui no Atlético eu tenho tudo para que isso possa acontecer, e excelentes profissionais, enfim, uma equipe muito, muito qualificada, onde a gente conquista títulos. Então eu quero, todo dia eu me dedico para seguir evoluindo. Bom dia, Alan. Juliano Pato, da Rádio 93 FM. Falar a respeito do jogo de domingo, Alan. São dois times que se conhecem muito bem. Atlético e Palmeiras são um dos dois times mais estudados do Brasil. O que o Atlético pode fazer, Alan, para surpreender o Palmeiras domingo em São Paulo? Muito obrigado. Fazer gols, né? Ir lá e fazer bastante gols. Mas é um jogo muito complicado, cara. É jogo de estratégia, né? A gente sabe da qualidade das duas equipes. E é a estratégia que no decorrer do jogo que vai a estratégia que for mais, me fugiu a palavra agora, mais eficiente, que funcionar, a palavra é essa, a estratégia que funcionar no jogo é que vai sair com a vitória. Então esperar esse jogo de domingo aí, a gente também tá ansioso para ver e para jogar esse, vamos se dizer assim, um clássico, né? Porque são duas equipes que estão em alto nível aí e brigando pela ponta da tabela. Então é a estratégia que desenvolver ali durante o jogo da melhor forma que vai sair com a vitória. Renato Fonseca,
O que é que dá para a gente falar desse Palmeiras e Atlético? O Palmeiras está com o Danilo na seleção, o Atlético está com o Guilherme Arana na seleção. Mas aqui tem o Vargas machucado, tem o Zaracho machucado, o Keno voltou a treinar, deve ser uma opção de banco. Mas ainda o Atlético me parece longe, né, Renato, daquele galo de 2021. O Palmeiras é o time do momento. Imagina para domingo? Ô, Álvaro, no Palmeiras também o goleiro Everton, na seleção. E o que está jogando esse Alan, falando do Alan primeiro, está numa fase espetacular. Eu acho que o Alan e o Hulk, hoje os dois melhores jogadores do Atlético e na posição do país. Né? Mas o Atlético realmente não é ainda o time de 2021. Aquele time que nós costumamos ver, o time do Cuca, que engrenou a partir da 13ª, 15ª rodada, né, que são 38, aí nós vimos um Atlético praticamente imbatível. Né? Então, ainda tem detalhes, ajustes, né? Tem jogo que aquela derrota para o Tolima aqui, por exemplo, que a gente não via isso no Atlético. Então, ainda tem altos e baixos, vai pegar um Palmeiras que no melhor momento no campeonato, um Palmeiras que está jogando muito, principalmente em casa, um Allianz Parque vai estar lotado, como você disse bem, não tem mais ingressos, a torcida empurrando, o Palmeiras é fortíssimo. Mas são dois gigantes, sabe? Dos três times que a gente entrou o ano falando, Palmeiras, Atlético, Flamengo, né, seguido por alguns aí mais de perto, mas com chance de conquistar o título, são dois postulantes ao título aí. Gigante, jogo duro, é jogo de briga de cachorro grande, como a gente possa dizer. Então, da mesma forma que o Atlético tem que se preocupar muito com o Palmeiras, do lado de lá também. Vamos preocupar muito com o Atlético. Nós vamos ver um jogo de marcação alta, marcação lá em cima, muita pegada, não vão deixar o outro jogar, porque não pode estar desatento num jogo desse hora nenhuma. É jogo grande, Álvaro. É jogo que o jogador gosta de jogar, gosta de participar. E o Atlético tem total condições também de sair de lá com a vitória. É, a gente está vendo até imagens aí, né? Ano passado eles fizeram 4 jogos. 2 pelo Brasileiro, 2 pela Libertadores. É, na Libertadores, 2 empates, mas o Palmeiras se classificou porque na época o gol fora prevalecia. No Brasileiro, 1 vitória para o Atlético e 1 empate. Então, quer dizer, há muito equilíbrio, mas o Palmeiras ano passado não ganhou do Atlético em nenhuma competição. Porém, embora o Palmeiras tenha ganhado as 2 últimas Libertadores nos anos anteriores, me parece ser neste ano que o Palmeiras está jogando o melhor futebol, Renato. Estou com essa sensação. Eles sempre falam, né, a mídia, Palmeiras, Atlético, Flamengo. Eu tenho a sensação que hoje dos três o que joga o melhor futebol é o Palmeiras. Não sei a sua opinião. Não, está. Não, concordo também. Está mais encorpado, um padrão de jogo, o jeito de jogar do Abel Ferreira. Então, hoje o Palmeiras é o melhor dos três. Há um equilíbrio, sim, muito. Mas hoje o Palmeiras vem mostrando o melhor futebol. Apesar de que caiu num grupo, como tá, gosto de dizer, o Darío, mamão com açúcar, né? Caiu num grupo da Libertadores, um dos mais fracos. Mas fez o papel dele. Goleou 5-0, 8-1, fez o papel, fez o que se esperava. É isso que vai dando ritmo, vai com confiança. Por isso o Palmeiras hoje é o melhor dos três. Mas é jogo duro, ó. É jogo de muito equilíbrio. É, o Gustavo Gomes também não está nessa lista aí, né, para o jogo, porque ele está servindo a seleção dele. A gente não tem aqui o provável Palmeiras, porque é um time que roda muito, né? Isso. A gente, o treinador lá, o Abel Ferreira, ele é completamente imprevisível. Então, vamos aguardar. Mas o Dudu vai jogar, né? O Rafael Veiga vai jogar, o Zé Rafael vai jogar, né? O Murilo parece estar recuperado, volta para a zaga, para o lugar do Gomes. O Piquerez é uma opção lá pela esquerda, o Marcos Rocha pela direita. É um grande time. O Palmeiras é um grande time também. Tem tudo para ser um jogaço, né? E o Galo, vamos ver aí, né? Se entra o Ademir, se o Keno fica como opção para o segundo tempo. Bom,
Vamos voltar para cá, então. Já a gente já está no finalzinho do programa. Eu preciso fazer o um bate-bola aqui com o Renato sobre a Loteca. Inclusive, esse Palmeiras e Atlético é o jogo 1 da Loteca. É o concurso 999. E, para quem acertar os 14 pontos, a premiação pode chegar a R$500.000. Antes da Loteca, Renato, rapidinho. Abrindo a rodada neste sábado, 4h30, no Independência, América e Cuiabá. Seu prognóstico para esse jogo? O América é o décimo e o Cuiabá, nesse momento, é o primeiro dentro da zona de rebaixamento. O que é que podemos falar desse jogo? Tem que aproveitar, Álvaro, a fase do Cuiabá. Né? Muito instável, né? Faz um jogo bom, dois, três ruins, volta a jogar bem. Mas o América também. Então, é ganhar. Está em casa, é o que eu sempre digo, não pode perder ponto em casa. É aproveitar o momento, aproveitar a chance e fazer os três pontos, fazer o dever de casa. Um a zerinho, igual o Cruzeiro está fazendo, não importa, três pontos. Então, muito importante. É o jogo que não pode perder ponto. Não dá para perder ponto, com todo respeito ao Cuiabá, dentro de casa. Tem que ganhar o jogo, o América tem que ir para cima. É verdade, é verdade. Tem que ganhar o jogo. Ô, Renato, você está preparado para essa Loteca, meu filho? Tem jogo da Série A, da Série B, da Série C, da Nations League, lá na Europa. Vou falar para você, viu? Já vou começar aqui, ó. Jogo 1, Palmeiras e Atlético. Já chupa essa manga pra gente aí. Manda, meu filho, manda. E eu vou falar pros nossos amigos que estão nos assistindo. Vem comigo que nós vamos ganhar, viu? Vamos lá. Galo, coluna 2. Ah! Assim meu coração não vai aguentar. Vai dar o galão da massa. Jogo 2, Itália e Alemanha. Chupa essa bronca pra mim aí. Alemanha, coluna 2. Itália tomou 3 da Argentina. Não vai pra Copa. Alemanha. Jogo 3, você acabou de falar aí. América e Cuiabá. América, Coelho. Gol do Boi Bandido, coluna 1. Jogo 4, vamos para a terceira divisão, lá na Paraíba, Botafogo e ABC. Isso aqui que é bacana, a gente acompanha tudo. Empate, coluna do meio. Voltando para a Série A, jogo 5, em Curitiba, Atlético Paranaense, Santos. Santos, coluna 2. Jogo meia dúzia em Florianópolis, Avaí e São Paulo, hein? Jogo lá na Ressacada. Pedreiro, jogo difícil, coluna do meio, empate. Jogo 7, Ceará e Curitiba no Castelão. Ceará e Curitiba. Vozão, Ceará, coluna 1. Jogo 8, Série B em Muriaé, Tombense e Ituano. Aí, ó, Renatão. Tombense, nós, Mineiro, coluna 1. Jogo 9 em Goiânia, Atlético Goianiense e Corinthians. Outro empate, coluna do meio. Jogo 10 em Caxias do Sul, esse jogo é domingo, 11 da manhã, Juventude e Fluminense. Não queria não, mas Fluminense, coluna 2. Jogo 11, Série C, Salvador, Vitória e Volta Redonda. No Barradão é Vitória, coluna 1. Jogo 12, esse aqui se domina tudo, ó, terceira divisão, lá em Goiânia, lá em Goiás, Aparecida de Goiás, Aparecidense e São José. Aí, São José, da onde que é São José, gente? Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Nossa Senhora, vai andar, hein, só jogar lá em Aparecida de Goiás e vai perder. Aparecidense, coluna 1. Jogo 13 em Bragança Paulista. Esse aqui também é brabo. Bragantino Internacional. Só o Mano Menezes, o Inter só empata, coluna do meio. Outro empate. E o jogo 14, para te aliviar, porque eu sei que você acompanha o futebol cearense, Série C, Ferroviário e Paysandu. Ferroviário, coluna 1. Coitado do papão da Curuçu, gente. O que o papão fez com você, rapaz? O que é isso? Glorioso Paysandu.
Lá em Belém eu sou Remo. Ah, meu Deus. E o Remo que abre o oito, senão ele cai para a quarta divisão, o bicho está pegando lá. Ô, Renato, deixa eu me dar um recado aqui da Faculdade Avanço, meu grande amigo Carnô Guedes, está na área. Ô, Carnô, a gente conversou ontem e tudo que você falou é verdade. Hoje, gente, as melhores oportunidades estão para quem mais se prepara. É claro, na Faculdade Avanço você tem um preço maravilhoso em mais de 400 cursos de graduação e de pós-graduação. A Faculdade Avanço é parceira da Uninter. A Uninter é lá de Curitiba. Mais de 400 cursos, todos reconhecidos pelo MEC. Faça contato, aproveite a flexibilidade que o ensino à distância tem. Você pode e deve aumentar a sua qualificação profissional. Faculdade Avance tem também uma novidade, eu acho muito legal. No ato da matrícula, você vai lá, faz a sua matrícula. Pode entrar em contato por esses números aí também. E tem um detalhe, no ato da matrícula você ganha um curso de inglês inteiramente gratuito para turbinar o seu currículo. Olha que bacana. Faculdade Avanço funciona na Avenida Secretário Divino Padrão, número 11. É no centro de Sete Lagoas, esquina com o doutor Renato Azevedo, pertinho da rodoviária. Ah, eu não vou perder essa chance, não. A concorrência não vai aguentar também, não. Ei, menino bom. Vambora, Renato Fonseca. Cruzeiro na sexta. Democrata e América no sábado, Atlético no domingo. Se Deus é por nós, quem será contra nós, Renatão? A gente espera um 4-0, ó. Eu costumo brincar assim, 4 vitórias dos mineiros. Democrata, América, Atlético, Cruzeiro. Vamos ver esse final de semana. 5, isso. Vamos ver o final a noite de domingo, como é que nós vamos terminar. Com 5 resultados positivos, se Deus quiser, né? Com muita fé em Deus, principalmente o nosso democrata, buscar a classificação lá em Patinga para encher essa arena aqui na última rodada. Grande abraço, um prazer estar aqui com vocês novamente. Até a próxima sexta, um ótimo final de semana para todos. Grande Renato Fonseca, figuraça, fera! Estamos fechando mais uma edição do Tempo Esportivo. Mandar um abraço aqui para o Edmilson Sorresta, só para fechar aqui a nossa participação. Ó, gente, vai começar a Copa João da Cunha, né? Que é um campeonato super tradicional aqui em Sete Lagoas. E o Sorresto, ele não cansa. Domingo ele vai estrear dirigindo mais uma equipe aqui em Sete Lagoas. Está convidando todo mundo, domingo às 9h, no Campo do Eucalipau, 22ª Copa João da Cunha. O time dele vai estrear contra o Vasco. O time do Sorresto chama Sono. Sono, é isso mesmo. Sono versus Vasco. Sono, ó. É, sono. Sono versus Vasco. Ô, Sorresto, tira o povo do sono aí, meu. Do sono. É, e ele acha que ele vai longe. Com esse nome, com esse time. Ele diz que esse time não dorme em campo, viu, Renato? É, eu quero ver. Eu quero ver. Ai, meu Deus. Eu já vi de tudo. Eu já joguei contra um time que chamava Foi um Sonho. Agora, sono é a primeira vez. Boa sorte, Edmilson Reis. Gente, ótimo final de semana para todo mundo, hein? Excelente futebol. Segunda-feira, o Tempo Esportivo volta às 11h e às 19h. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus. E até segunda-feira. Obrigado.